Eba. Vou continuar. Vou continuar. Ô, Gai, você sabia que tem um canal de TV aberta que passa, tipo, que é tipo quando você TV Manchete, passa um monte de anime. TV Manchete. Passa até Bungo Stray Dogs, passa Boku no Hero, passa até Goblin Slayer, tá ligado? Eu vi você falando que você falou que acordou 4h50 pra ver so far away. Doguinho de noite, de madrugada. Você tem problema, Batata. Mas eu ia sair. Eu ia sair de 6 horas, aí tipo. Já aproveitei. Eu acordei 4, um pouquinho mais. 4h50, 6 horas. Você tinha 2 horas pra dormir. Não, pô, eu acordei 4h50, né? Ué, né? 4 horas não, pô. 1 hora e 10 minutos. E tipo, pra ter noção, eu acordei nessa hora e eu ainda quase me atrasei pra sair. Essa camisa aí, Bruna, eles nunca usaram essa camisa aí, não? O Daniel já usou. Ah, sim. Qualquer coisa usa caso perca a roupa, tá ligado? A gente gastou dinheiro. Mas se bem que, mano, agora se liga. Eu não sei se você viu, Batata, mas olha, se liga na nossa grana. Eu vi, menina, ele tá, ele virou agiota. Mano, tá, a gente tá ricaço, tio. A gente gastou dinheiro na camiseta. A gente fez um desenho aqui também, pra quem... Acho que alguém tinha dormido. E a gente fez um desenho. Eu, no caso. Ah, não, a gente não, a gente fez, mas não salvou. Cê, olha, novo. Eu... Você falou assim que tava, que tinha como... Eu parei, eu fui, eu comecei a dormir quando você tava falando assim. Sabia que o desenho tem como não terminar ele, e aí eu só lembro disso e dormi. É, dá pra, tipo... É porque tem, meio que... Parece assim que tem duas camadas pro desenho. Você pode... Ele tava desenhando no cachorro, né? Isso, a paisagem e o cachorro. Aí, tipo, tá ligado? Tem essa camada tracejada, assim, tá ligado? Aí depois tem uma camadinha lisa. A camada lisa é mais detalhada. Se eu quiser, eu posso sair antes dele fazer a mais detalhada. Time to draw now. Ó, quer ver? Tipo, ó, isso aqui. Eu posso deixar só como um rabisco, assim, rascunho, tá ligado? Man, you're crushing hard today. Entendi. Yeah, Anders smoked too much again. Ei, eu vou fazer um desenho da galera da Ascal. Eu acho um molde perfeito. Nice, nice. É justo de thumbnail, tá? Pretty good. Aí, ó. Posso usar mais detalhes se quiser. Aí dá pra sair. Time to take the pen, dude. Cadê o cachorrinho? Por que ele não tá aqui agora? These trees are just so gorgeous. Na outra vez que a gente tava jogando, o cachorrinho tava aqui. E aí a gente desenhou o cachorrinho. Agora já era, não? Cachorro. Ah, que bosta, mano. O cachorrinho é maravilhoso. Ok, got it. Acho que vai aparecer isso lá no final do 2 episódio. O cachorro apareceu no seu desenho? Não. I need to train my bit. Ah, que bosta, vai querer o cachorrinho no desenho. São quantos episódios? Acho que são 5. A gente tá no terceiro episódio, eu acho. Deixa eu ver. No segundo. A gente tá no segundo ainda? Caralho! Tá, porra, o bagulho tá no volume, tio. Cara, cadê o cachorro? Ah, o cachorro foi falar pra eles, por isso que ele não apareceu aqui na. It's nice to sit here together at night. Pelo menos eu acho que é no segundo. Like we're a part eu of something. Eu achava que era no terceiro. Deixa eu ver. Acho que dá pra olhar na mochila, peraí. Na mochila, quando a gente pega aqui, ó. Isso aqui, ó. Aí tem na mochila. A gente tá no... A gente tá no terceiro. Ah, sim. Caralho, no segundo episódio ah, não, ele tá... não pegou porra nenhuma, tio. Ah, não. Tava acabando. A gente acabou... Geralmente acaba uma noite. Uma ou duas noites acabou um capítulo. Geralmente duas. Mano, se liga. No primeiro episódio a gente pegou 3 bagulhos. No segundo a gente pegou só um. Meu Deus. Tem que prestar mais atenção nos bagulhos. Tá, boa, boa, ele dá uma explorada. Vou explorar essas barracas do povo. Barraca do fim. Tá, Léo? É o fim. Essa é a barraca do agiota? É o barraca, não sei. Embalagem de camisinha. Glad somebody's getting some Como action. Como que esse menino tá transando? Ele tá fazendo balão, tá ligado? I thought I'd like to eat, but... This guy's on a whole nother level. Eu tô fazendo bexiga com a camisinha, não tô transando. Always bottom reading in the morning. Eu li ali no triturador. Torturador. É que é a barraca do fim, véi. O fim é o do cabelo coisado? Não, né? Eu não sei, acho que não.
A gente não sabe o nome dele. Pelo menos a gente não sabe o nome Finn dele. Told me a bit more about Nossa, Bruno, eu ganhei um spoiler. Que raiva. Não, eu não vou contar, não. Eu fui procurar um negócio e diz... Nossa, que ódio. Finn looks so innocent. Tá, tem uma carta. Deixa eu ler a carta. Porque eu sou bilheteiro. Glad to see somebody has Finn's back. Tá, Finn. Obrigado pelo cartão postal. É sempre bom ter notícias suas. Gostei muito de saber das suas viagens. E pra ser sincero, tenho tentado vivê-las na minha imaginação. Eu sempre quis conhecer melhor o país e o mundo, mas segui um caminho diferente, como você já sabe. Sei que já falamos sobre isso, mas depois de 20 anos como agente de condicional, já vi muitos jovens entrando e saindo da prisão. Não nos importamos pra onde vão depois que cumprem a pena, mas justamente sobre isso que mais deveríamos nos importar. Nós dois não nos entendemos bem, muito bem em nossas primeiras conversas. Como você deve se lembrar? Mais uma vez, peço desculpa. Mas pra ganhar sua confiança, eu sabia que precisaria provar que estava disposto a ajudá-lo. Eu só não sabia se isso iria acontecer. Não ria, mas eu adoro me surpreender. E foi isso que você fez. Você me mostrou que, por trás da sua dor e da sua raiva, você queria aprender e ajudar outros que se sentem sozinhos no mundo, sem amigos e sem apoio. Fico feliz que você tenha encontrado um grupo no qual você confia e que viaja com você. Mesmo assim, me preocupo com os três e tudo mais, mas você já sabe. Espero que encontre um lugar onde você possa criar raízes e chamar de lar. Sei que esse dia vai chegar. O mundo está um pouco mais cruel do que na época em que eu tinha sua idade, mas cada geração tem suas próprias provações. Tenho orgulho de você por estar disposto a praticar o que prega. Espero que esteja bem e mal posso esperar para ler sobre sua próxima aventura. Então não faça esse velho maldito esperar muito tempo. Preciso da inspiração. Seu amigo, Karin, sei lá qual é o nome desse maluco. Eu gostei da frase dele. Cada geração tem suas próprias provações. Também. Eu achei ele um velho inteligente. Pois é. Ok, barraca do Fim, o que temos aqui? Barraca de quem aqui? Barraca da... Oh, barraca da cacete. Jeez. Meu Deus, como será a barraca da cacete? O quê? It's hard to believe. Como será a barraca da cacete? Descolada, certeza. Gotta have backup signs. As placas. That girl is even more of a sleepyhead than I am. Ela tá dormindo, filha da puta. Acorda, caralho. Que isso? I do love these trees. Ancient and majestic. Sequoia gigante. Tá. Sequoia. Ah, tá. Barraca do Penny. I'm not quite sure who Penny is. He's so out there. Barraca do Penis. Tá fechada, tô dormindo também. Caralho, só tem dormiu com essa porra. Anna's so private about her life. Tá porra, o sutiã pendurado. Plus, she probably hates my guts. Barraca da Terra Rana. Ok, vamos ver. Vamos ver se eu consigo aqui. Shoot, what's the day today? These guys have top gear. 16th. Wish I did. Mano, você tem 1000 conto na mão? Compra. Eu quero saber onde que tá o... O Daniel? Eu também quero saber, não sei. My turn. Tô preocupado. Gotta stock up the shower and kitchen later tonight. Wish it rained more. Coletor de água. Nice to get fresh free water. Massa. Que lugar é esse, mano, que a gente tá? A gente tá, tipo, íntimo. I wish I could send her a cool gift. Peraí, moço, já falo contigo. Deixa eu só ver sua barraca. Jake's stuff is always so tidy and neat. Just like him. Ai, o cara tá com a água toda pra ele, mano. Que cuzão. Fala com ele. What's up, Jake? Hey, Sean. Not much. What do you got going on, man? Hey, Sean. This is a birthday card for my little sister. Hey, Sean. Don't laugh. Onde ela tá? Quantos anos ela tem? Onde ela tá? Onde ela tá? Aw. That's cute. Where is she? Oh, she's with my parents, of course. Where else would a 9-year-old live? Mas sei lá. Oh, a minha tá comigo. I mean... Ele parece o Dylan. I mean, Daniel. Né? I'm kind of jealous you get to hang out with your brother all the time. Oxi! But I bet it's hard to be his brother and father figure.
Pergunta pro Daniel, é o meu dever ou sinto falta de ficar sozinha? Não, acho que é o meu dever. É o meu dever. Guy? É, meu dever, ué. That's my job, man. É o único pai que o moleque tem. He's really lucky to have you. Yeah, hey, since you're such a pro big bro, what's a good way to end this letter? Goodbye sounds a bit lame, right? Sim. Do que ela gosta, lembro sempre de você. Corações de unicórnios. Caralho, a mina tem 9 anos, ela é retardada. Mas sim, do que ela gosta, que a gente não sabe o que ela gosta, né? É, do que ela gosta. Well, what is she into? Like anime or video games? Puppies? She has a pet chicken named Alexander. Caralho, um galo. Sarah loves that thing, but it creeps me out. Why not draw a creepy portrait of Alexander? Good idea. It'll match my chicken scratch perfectly. Anyway, thanks for your help, Sean. I gotta finish this before I get ready for work. Don't want to be late or Big Joe will eat me for lunch. You and me both. See you later, Jake. Sean, thanks again, man. Pega um negócio aqui e já volto. Beleza. Então chego pra cá. Ah, no more fog. Olha o cachorrinho ali. Gerador sweet. De energia. Man. Caralho, onde é que os caras acharam esse bagulho? I would have killed for something like this back in that freezing house in Oregon. Deve ser tudo roubado. Os caras montaram a base aqui. We went swimming there a couple of times. Fucking cold. But fucking awesome. Divertido pra caralho. Fazer carinho no cachorro. Com um cachorro. Acho que ele deveria chamar a Bruna. Por quê? Porque você é uma cachorro. Que bosta, mano. So many missing persons around here. Eita porra. Creepy. Gente, desaparecida. Aí aparece o cartaz da Rachel, tá ligado? Rachel Amber, desaparecida. Weird we didn't see any bears, with all that trash lying around. Podia ter muito uma referência, né? Sim, mano. Aí você, tipo, pegava aqui, olhava os cartazes direitinho, aí tinha lá, Rachel Amber, desaparecida, então. Acho que a única referência que eles fizeram aos antigos, tipo, o antigo Life Stream, né, que passava no mundo da Chloe e tal, foi que must foi o farol, tipo, que eles passavam coffee pela cidade que ela morava. Arqueria Bay, tá ligado? Aí tinha um farol lá, a gente passou lá no farol. Coffee time, Sean. Calma, cacete. Grass on the yep. I'm up for some heavy barrel lifting tonight. Limpar balde, lavar louça, fazer comida, chega lá de água, bater esse gerador. Faça sua parte, porra. Put your ass down. Calma aí, eu não vou comer ainda não, porra. Deixa eu. Ah não, não vou servir ainda não. Que isso? Water is kind of rare around here. Cara tá cheio de comida aqui. Everything goes into the plantations. Que bom, né? Pois é, os caras têm uma base. Mas isso aí é onde eles estão trabalhando, eu acho. É, o Cipá, eu acho também. Tem até uma chuveirinha aqui, assim, liga. Sanitário. We shower, like, once or twice a week. Mano, cadê o moleque? Gives us more time to chill. Right? Ah, não tô vendo ele. Ele não tava lá na mesa, tava? Não. Living large and humble. Tamo ricaço. Mano, eu tô sentindo que a gente vai perder esse dinheiro, tipo assim, magicamente, tá ligado? Vai ficar sem nada. Isso vai ser triste, porque eu perdi dinheiro. Ah, o moleque não tá na mesa. Funny how I like being out in the forest now. I actually feel most of them are into fancy hippie food and fast food junk. Coffee out in the wild is the best coffee. Period. O Cauê nunca participou das lives, né? Desse aqui não, mas da what? Do primeiro live. You hear that? I heard nothing, Penny. So do before this time, no. Maybe it was the coffee brewing. Never mind. You can't hear? Only me. I don't understand.
Eita, tem uns quilos ali. Why? How you miss all those insects? How the fuck? The swarm is coming. Certo, polícia. Voltei. Bom dia, a gente tá tomando um cafezinho aqui. Aí o maluco falou que tá escutando os insetos vindo. Ele fez bzzz, que ele é meio louco, parece. Tá sob efeito de drogas. Talvez. Insetos? Insetos. Ô, polícia. Insetos. You mean bugs? I haven't seen many flying bugs. Cafezinho. Not in the winter, at least. Sean. Sean. Narcs, stealth drones, all that shit. Eita, wake up, boy. Eita, caralho. Look up. You saw them? Eita, cacete. When? How? Because vision, Sean. Os gambetes tão vindo. They watching us now. That would be shit for me and Anders to lose the job. The cash is good for us to travel. La francesa. Pode crer. Pra onde vocês vão? Pra onde vocês vão? So, then, where's your next pit stop? We want to see all the cowboys in Austin. But we spent too much money so far. Traveling is expensive. Depends how you travel. I mean, look at us. Kush, yeah. Not when they legalize that shit. Then you can work legal on the farm, right? Not if the government steps in. Then the pigs, pill pushers. All bad. All bad. Legal em Washington, não dá pra ferrar os trabalhadores, esses caras vão se foder. Esses caras vão se foder. Ah, não sei. O que você responde, Gai? Vamos ser legal. Ah, tipo, ele tá falando assim, eu dou parte dos trabalhadores, é sobre... É sobre? Bruna. Oi. É sobre, tipo, o que ele tava falando... O moleque, assim, do governo corrupto e tal. É, eu acho que é. Ah, esses caras vão se fuder, pô. That just means Meryl and all these green rush thugs are toast. I hear ya. Mano, a mina sai com os peitos de fora. Did anybody see Daniel? I haven't seen him this morning. Tem uma criança aqui, tá ligado? I saw him walking with Finn. They were headed to the lake. Thanks, Ingrid. I better see what he's up to. Tell him I'm swimming. That lake is toxic, man. Nasty. Respeito, moça. Respeito. Olha o respeito. I know, bro. You gonna make some more coffee, right? I keep thinking. Cadê ela? Eu queria ver se dá pra falar com ela. Cadê ela? Because we. Moça. From again. Moça, vamos com os peitos fora. Sweden, Malmö. We're so lucky these guys took us. Pela Suécia, moço, não? A long fucking way to work a farm. Mano, pelo visto tem gente tudo que é canto aqui, né? Bruna, é uma caneta ali, né? Não tem, né? Aonde? Na árvore aí atrás. Caneta? Isso atrás sempre. Oh, yeah. Eu li caneta. Caveira. Ô, louco, dá pra pegar. Ah, caveira. We're here at souvenir. Boa, bastante. For a weird place. I feel like you'll never see everything. Primeiro souvenir coletado. You did. Cadê? Vamos ver aqui. Aí, ó, ia perder mais um se o Batata não tivesse. É, pois é. Ah, que da hora, mano. Ô, louco. Eu vou botar esse sem sombra de dúvidas, cacete. Agora não sei onde tá minha mochila, né? Fode. Aí, vou pro. Os pratos são ok. Tá bom. Terei de. Os pratos. Ok. Mas eu estou assistindo. Só não vou poder responder. Quer dizer, vou tentar. Those guys sure know how to live outdoors. They've taught me so much already. De Natal. Esse cara tá preparado. Tá, onde é? Aqui é o lago. Esse tá pra falar com a minha lá. Vai embora. Poxa. What the fuck? Onde que ele tava? Aí, ó. You're awesome. É o fim, é o maluco lá mesmo. Yes! I fucking rule! Sou foda. Ah,
Holy shit! That was dope! What's up, guys? Morning target practice? Six bullseyes in a row. Kid is a fucking ninja! Hey, we didn't want to wake your sleepy ass up. Yeah, thank you for that. You okay, Daniel? Hey. Seriously, I've never seen anyone throw like that. Muito novo pra brincar com faca, 6 alvos em cheio. Ah, mano, eu vou ser chato, eu voto em 6 alvos em cheio. É, 6 alvos em cheio. Uau. Muito novo pra brincar com faca, foda-se. 6 bull size, dude. Yeah, I got better. Lucky. You can't throw a baseball without hitting me in the nuts. How did you learn to aim so good? O moleque tem 10 anos. Deve ter uns 10 anos. You're the one who sucks at baseball. Já aim. Yeah. Right. Hey, wow. What's up with you two? I should have let you know, but I'm watching him like a hawk. Seriously, much respect. He's like my own blood. And not that I'm as hot or cool as his big bro. Ah lá, batata? Yo, Sean, você ouviu o que ele falou, batata? Idea. Batata não viu. Batata, você viu? Meu Deus, eu não vi, eu tava lavando o prato que foi. Ele falou que ele não é tão bonitão quanto a gente. Eita. How about a little demo? Traficante como parceiro só dá Come bom. On, let's give the man batata. A chance. Okay. Tá vendo, batata? Yeah. Ai, rapaz. I'll take a shot. Batata. Aproveitar que o cachorro não tá aqui pra estragar o meu dia. Eu ia falar isso agora, aproveitar que o cachorro não tá aqui. Caralho, que mídia horrível, mano. Caralho. Moço, você poderia, por favor... Alô? Ui, meu Deus, costou cair. Cai não, depois que Meu Deus, que horrível. Eu tenho que fazer o quê? Isso. Ai, caralho, para. Cara. Ai, caralho, tá doidão, velho. Eu não sei. Eu não sei o que tô mexendo, eu juro. Só tô. Vai, 1, 2, 3. Pera, eu não sei. Como é que eu faço pra. Não! Não! Oh, he whiffs it. Only you and me can throw. John, hold your right arm. Yeah. Like this. And don't aim so hard. Bosta, velho. You tell him, Dan. It's okay, Sean. You just sucked at this. Cala a boca, That's mano. All. Dude, stop that. Seriously? Would like to promotion minha imagem. Let's go for the second round. Isso. Boa. You're mano, good, don't stress. É tipo, eu tenho que ficar segurando o LT e o bagulho fica mexendo, tá ligado? Eu tenho que achar uma pose tipo, pra estabilizar, tá ligado? Não, porra! Que pose oh. Sean. Hold your right arm. More like this. Better line. Better aim. Won't really help. Dude, what's wrong with you? Agora vai. Batata, não me julga. Se ele acertar, ele dá um beijinho no fim. É o quê? É, pois é, se ele acertar. Tá, eita, Bruna. Pelo amor de Deus, Bruna. Mano, eu podia muito mexer esse... Ah, eu mexo, caralho, eu não sabia que eu mexia. Oh, beleza. Lembra, né? Meu Deus. Come on, Sean. Cala a boca, moleque. Cala a boca. Let's show the kid what's what. Ai, cacete. Eu só não mexo esse xizinho, ele fica... Mano, que agonia. Ai, que agonia. Ah, acerta assim mesmo, vai logo. Vai logo, Bruna, vai. Caralho! Oh, fuck that! Missed! Porra, Bruna. Mano, não fui eu. Eu mirei certinho. Sorry, caralho, Sean. O cara passou a mão no peito. You're not a ninja. Que isso? But you're still cool. Just ask your brother for help. Ele tá na sua, hein? Ele tá muito. Hey, ele tá muito, velho, na sua. It's not my fault. Na nossa, né, no caso. Pois é. After that workout, é isso, gente. Achamos o sugar daddy. Wait! Don't go yet! It's all good, Daniel. We can practice later. Yeah, mano, if it's cool. Mano, que esse moleque tem, velho? Tá me atacando, tá com... Love you, man. Tá retardado? Oi. Acho isso engraçado, você trapaceou. Foi ele que tacou o bagulho. Ah, foi ele. Filho da puta. Não, acho isso engraçado. Eu vou... Não. Eu vou bater nesse cara. Não, fala que ele trapaceou esse viadinho. Mano, que filho da puta. Ai, você trapaceou. Mano, ele não queria que a gente ganhasse um beijo, filho da puta. Don't play dumb. Batata não ganha beijo não, Batata, eu tava brincando. Mas tu não. Opa, era pra vocês tão iludindo. You don't know that. You're gonna get busted in Ano. Listen to me. Stop telling me that. I'm not a kid anymore. Daniel, don't. Why? Ah, você é.
te dá um Stop, Daniel. Now. Por quê? I said stop, Daniel. Don't. Grab me. Caralho. Isso me bate, seu cuzão. I'm sorry. Sai perto de mim. Sai, sai, sai. Não me toca. Não me toca. Não me toca. I'm okay. Não, não. Cadê eu pensando em dizer ok? Não me toca. Sai, não encosta, caralho. Good. But you don't have control over your powers yet. Yeah, but we stopped training since we got here. Ficou, o cabelo cresceu, mano. Rather, ele ficou emo. Now with your new friends. Well, because we need to fit in if we want to keep the job. E nem toma banho. Okay? Caralho, é e-boy. You're right. E-boy. That's, E-boy. There's some training later today. Cool. Yeah. Let's go by the lake again. But, Sean, how long are we gonna stay here? It's been like a month. I know, but we need more money to get to Porto Lobos. Remember? It's gonna take forever. Eu quero saber que uma hora esse menino usa poder na gente. Trying to find mom. Eu também. Tô imaginando. Since we have her letter now. Ele é meio instável, tá ligado? Uhum. Já disse que não ou de novo? Poxa, não sei. É sobre as, a mãe deles. As mães é foda, a mãe deles. Pô, de novo? Eu voto nesse também. We already had this conversation. Sorry, Daniel, but we can't. We don't even know where Karen really is. And we can't risk getting caught. We're looking for her. Mano, a gente tá com 1000 pila no bolso, a gente é procurado, a gente tá vendendo maconha. One of the reasons we're out here. That's why we're going down to Mexico. Mano, agora eu quero voltar naquela loja. How come I never get to choose? Mil pila. I'm the one with the power. Eu só tenho que cuidar de loja que a gente destruiu todinha. É, exatamente, eu queria voltar nela pra comprar agora as coisas. Agora que a gente tem 1000 pila, antes era só 30 pila que a gente tinha, tá ligado? Ele falou, ele perguntou assim, ah, por que que você tem que fazer as decisões? Eu que tenho poder. Eu sou adulto, eu tenho que cuidar de você. Eu tenho que cuidar de você. Ah, eu sou adulto. Ah, sei lá, agora eu briguei. Eu acho que eu tenho que cuidar de você, eu sou adulto é meio. Ah, cala a boca. Moleque, sei lá, não. É, tipo, foda-se. É, foda-se, adulto. Pois é, eu tenho que cuidar de você, vamos. Cara, devia ter opção, então é vai lá, filho da puta. Toma a decisão aí, então. Não, there. But you're my brother. Tem que... Você colocou qual? É, tenho que cuidar de você. I have to take care of you. I know. But I'm not gonna be a kid forever. Parece o Eren e a Mikasa. Ele me treats me like an adult. He understands. Porque ele é seu irmão, né, porra? Uh-oh. Big Joe. O que foi? Perguntar sobre o relógio ou ficar calado? Perguntar do relógio. É, como assim? Ele tá sem o relógio? É, tá sem o relógio. Uhum, ele tá sem o relógio. Vou perguntar. You don't wear your watch anymore? What? Oh. No. I put this on instead. Finn gave it to me. Pretty cool, huh? Ah, beleza! Yeah. Beleza! Pretty cool. Beleza. O cara jogou nosso hey, relógio fora. Daniel, remember what I said. Low profile. Beleza, vai lá com o Finn então, cara. Ok. We're cool. Mano, eu não like a faca tá aqui. I know. It could be way worse. Ah, não, sim, levou. We're making cash, you know. Ok, ok. Wish we could. É isso, galera. A gente acabou de descobrir que nosso irmão filho da puta. Mano, ele tá. A gente deu tudo pra esse moleque de mala do cacete. Ele tá procurando a gente, tá ligado? When we're safe, assim, tá ligado? A vida é assim, né? A gente cultiva o amor pela pessoa e a pessoa vai lá e troca. I had fun playing. Eu também. Especially in the. Oh, bem que o. Que o Sean falou pro pai dele que ele tinha mimado muito o Daniel. É, pois é. A gente realmente tinha mimado muito. Mano. Tá. É, não teve medo, loucura. Não precisa do que ele falou. Fala loucura, volta loucura. Alô? Alô? Eu voto em loucura. Também. That was cool. Thought a penny might hide forever. Yeah, que tá o cachê lá no mudar esse pão no Cheater.
o acampamento não nos matou, mas a legalização vai. É, cheire, sei lá o que tá escrito, tem que ficar na ilegalidade. É, a legalidade vai matar eles de fome, né? Porque já que vai ser... Se for legal, eles não vão ter como, né? Ganhar esse dinheirão pra eles ganharem. Dá uma rasteira nesse garoto aí. Eita porra, que isso? Alistamento, véi? Pô, dá uma rasteira no dele. Já tá na hora de trabalhar. Ah. Sit here, my man. I need a bodyguard. Mano, esse cara like quer? Esse cara quer pegar meu irmão? É isso, velho? Puta que pariu. Ele quer pegar você, a gente. Não, se, mamãe, o cara tá chamando o moleque, velho. Que isso, mano? É meu irmão, porra. Tá. Toma vergonha na cara, caralho. Mano, vai sit here? Opa. Sure. Safadão. Lindo. Que isso? Meu Deus. Nothing. Just. Cacete. Ele vai pegar os I'm dois. Cara, se tiver pressão de flertar com ela, eu vou flertar com os dois. We're late.